Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha para o canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E hoje a gente vai fazer um delicioso bolinho que já sai do forno recheado, gente, para tomar com aquele cafezinho, para fazer o seu lanche ou comer a hora que você quiser. E vamos lá para os ingredientes. Pronto, meus amores, os ingredientes que vamos usar é 2 xícaras de farinha de trigo. A xícara que eu estou usando hoje é a de 200 ml, 1 xícara de açúcar, 4 ovos inteiros, 1 xícara de leite, doce de leite para rechear. Essa receita do doce de leite tá um vídeo abaixo do canal, mas vou deixar na descrição do vídeo, que é muito fácil e muito delicioso. 1 colher de fermento em pó e 1/2 xícara de óleo. E vamos lá fazer o nosso bolinho. Você pode fazer na batedeira, no liquidificador, na mão, onde você quiser. Vou fazer na mão porque é muito prático de fazer. Vou colocar os 4 ovos. O óleo, se não quiser usar o óleo, você coloca 2 colheres bem cheias de margarina ou manteiga. E o açúcar. Agora vamos mexer bem. Você bata bem, gente, até não sentir mais a zoada do açúcar na vasilha, tá? E já bati bem. Agora eu vou colocar a farinha de trigo aos poucos. O leite. Agora vamos misturar bem. E depois a gente já volta para colocar o fermento, tá? Já misturei bem toda a minha massa. Agora eu coloco o fermento. E agora a gente mexe bem de leve, tá, gente? Bem rapidinho. Agora com a forma bem untada, gente, com margarina e farinha de trigo, você passa a sua massa. Agora vamos colocar o doce de leite, tá, gente? Com o auxílio de 2 colheres, a gente vai colocando. Já coloque seu forno para pré-aquecer no 180 graus. Ele vai levar em torno de 35 minutos a 40 para ficar pronto. Vai de forno para forno, tá? Fica muito bom mesmo, tá, gente? Uma delícia. Seu bolo já sai recheado. Vou colocar mais aqui que já tem. Pronto, agora eu vou levar para assar. Daqui a pouco eu volto com o resultado para vocês. Pronto, meus amores, está pronto o nosso delicioso bolo para tomar aquele chazinho da tarde ou com um cafezinho. O meu passou 40 minutos, tá, gente? No 180 graus. E tá aqui, ó. Fica maravilhoso, viu? E lembrando que ele já sai recheado, né? Vou partir aqui para vocês verem. Olha para aqui, gente. Olha que massa maravilhosa. Olha essa massa, muito fofinha, viu? E aqui tá o recheio, ó. Olha para aqui, gente. Pronto, meus amores, vamos provar esse delicioso bolo. Uma verdadeira delícia, meus amores. E você, vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? Eu indico que você faça, viu? E você que ainda não é inscrito no canal,
se inscreva, deixe bastante curtida, compartilhe esse vídeo e que Deus abençoe você e sua família. E fique com Deus. Tchau!